Boa tarde, fase 2. E aí, como vocês estão? Hoje, quarta-feira, nossa aula será de Natureza e Sociedade, mas antes tem a brincadeira da Semana da Criança. Lembrando que estamos na Semana da Criança, muito bem, na semana de vocês. E vamos começar essa aula cantando alegre, todo mundo animado. Hoje tem a brincadeira que vocês vão descobrir daqui a pouco, mas vamos cantar a musiquinha do Trem Maluco junto com o Patinho Tuga, tá certo? Vamos lá e com tia Messia, todo mundo em pé cantando, bem animado, e quem está aí juntinho de vocês também. Hoje é dia 7 de outubro do ano de 2020. Hoje é o dia, 7. Muito bem, então vamos lá. Todo mundo remexendo o corpinho. Balança a mãozinha. O trem maluco quando sai de Pernambuco vai fazendo vucu-vucu até chegar no Ceará. Rebola, pai, mãe, filha, eu também sou da família, também quero rebolar. Uhul! Balança o corpinho. O trem maluco quando sai de Pernambuco vai fazendo vucu-vucu até chegar no Ceará. Rebola, bola, você diz que dá, você diz que dá na bola você não dá. Mãozinha na cintura. Olha aí o trem maluco. O trem maluco quando sai de Pernambuco vai fazendo vucu-vucu até chegar no Ceará. Rebola, pai, mãe, filha, eu também sou da família, também quero rebolar. Olha o trenzinho. Se der pra fazer um trenzinho, faz aí junto com a sua família. E a brincadeira de hoje é o trenzinho da alegria. O trenzinho vai partindo, ele vai acelerar, porque o dia das crianças logo, logo vai chegar. O trenzinho já partiu, ele já acelerou, e o seu barulhinho eu já ouço, sim senhor. Piuí, piuí, piuí. Então vamos lá, ó. Como tia falou lá na imagem, vocês ouviram a voz e viram a imagem. A nossa brincadeira de hoje, do dia da Semana da Criança, porque o Dia das Crianças é segunda-feira, dia 12, é o trenzinho da alegria. Ô tia Messi, e o que é que vai ter nesse trenzinho? Nesse trenzinho, nós vamos ter brinquedos e brincadeiras. E vocês terão que fazer aí de casa. Tia Messi vai fazer aqui, Rebeca, que está aqui na minha frente, também vai fazer, e vocês irão fazer aí de casa, tá certo? Agora tem que fazer. Não pode ficar sentado sem fazer a brincadeira, não. Vamos participar, todo mundo animado, igual o trenzinho que sai de Pernambuco e vai para o Ceará. E aqui está ele, ó. O trenzinho e os vagões. E dentro dos vagões tem os brinquedos ou as brincadeiras. Vamos ver, vamos puxar o do primeiro vagão. O que será que vocês irão fazer? Vocês irão pegar o brinquedo que você mais gosta. Corre, corre para pegar o brinquedo que você mais gosta, que tia Messia vai ficar aqui esperando, tá certo? Vou contar até 10 para você levantar dessa cadeira e correr para pegar o brinquedo que você mais gosta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, você pegou o brinquedo que você mais gosta? Mostra ele aí a tia Messia. Muito bem, gostei. Agora vamos para o próximo vagão. Será que vai vir um brinquedo, tia Messia, ou uma brincadeira agora? Vamos ver. Tcharam! É uma brincadeira. E o que a gente vai brincar, tia?
Vamos brincar daquela brincadeira que nós brincávamos lá na escola, de cabeça, ombro, joelho e pé. Então, ó, vamos lá, levanta e vamos aquecer. Cabeça, ombro, joelho e pé. Vamos lá. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Agora mais rápido para dificultar e mexer o corpinho. Vamos lá. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Uhul! Palma para vocês aí em casa. E para a Rebeca, ó, que fez aqui comigo. Agora vamos para o próximo vagão. O que será que tem nele? Será um brinquedo ou uma brincadeira? Vamos ver. É uma brincadeira. Sabe como é essa brincadeira? De novo, Rebeca. Do careca e cabeludo. Careca e cabeludo, tia? Sim. Quando tia falar, ó, careca, você vai botar a mãozinha aqui, ó. Quando tia falar cabeludo, você tira a mãozinha da cabeça. Vamos lá, fiquem atentos. 1, 2, 3 e careca. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Muito bem. Ficaram atentos ou erraram? Espero que tenham todo mundo, ó, ficado atento. E vamos para o nosso último vagão. Último não, penúltimo. Só que é o último com brinquedo ou brincadeira. Vamos lá. Ó. Tcharam! É um brinquedo. Você irá procurar aí na sua casa um brinquedo que tenha a cor amarela. Ô tia, ele tem que ser todo amarelo? Não, que tenha só um pedacinho de amarelo. Procura aí um brinquedo que tenha alguma parte amarela. Vamos lá procurar, corre para ir procurar. O trenzinho da alegria. Procura aí um brinquedo que tenha um pedacinho de amarelo. Tô vendo se você está indo, tá certo? Vamos lá. Vamos lá, cadê? Encontraram? Mostra aí pra tia Messia. Tia Messia quer ver, ó. Rebeca encontrou. A saboneteira da boneca dela é amarela. A parte do carrinho de bebê. Muito bem, Rebeca. E ó, palma pra vocês aí em casa que encontraram também. Muito bem. Então, essa foi a nossa brincadeira de hoje. Da Semana da Criança. O trenzinho da alegria. Como é o barulho do trenzinho? Piuí! Piuí! Chique, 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 chique. Piuí! No verde, gente, não tem nenhum brinquedo, nenhuma brincadeira. Ele vai ficar, ó, para outro dia. Então, ó, palmas para vocês. Uhul! E a nossa brincadeira de hoje foi essa. Mas amanhã temos outra surpresa. Amanhã aguardem, tá bom? Tem outra surpresa na aula. E peguem agora o livrinho verde de Natureza e Sociedade que nós vamos fazer a tarefinha. Exercemos o direito de brincar e agora é o dever fazer a tarefinha. Vamos lá. Agora que nós já brincamos, já nos divertimos com o trenzinho da alegria, que trouxe ó, muitos brinquedos e muitas brincadeiras. Vamos pegar o livrinho de Natureza e Sociedade. Lembrando que nós estamos no dia 7 de outubro, 7 de outubro do ano de 2020. Hoje é quarta-feira. E a nossa tarefinha é lá na página 80. Aqui, ó. Na moradia, temos aqui uma oca, uma casa de alvenaria e um iglu. Lembra que nós falamos das moradias?
Moradias é a nossa casa, onde nós moramos. E hoje nós veremos também a casinha dos animais. Vocês sabiam que os animais têm a sua casinha? Muitos moram em árvores, no ninho, como a gente viu o pássaro. Outros moram na colmeia, outros moram no tronco das árvores, mas todos os animais têm sua moradia nas florestas. E nós vamos ver hoje também a moradia dos animais. Mas aqui, ó, na página 80, vocês irão completar aqui, ó, as palavrinhas com as vogais, com o A, E, I, O, U. Irão completar aqui, ó. Oca. Faz aqui o O, depois o A. Vamos fazer juntos? Vamos sim. Então, ó, aqui a palavrinha oca. Faz no primeiro tracinho a letrinha O, depois a letrinha A. Aqui, ó, casa, 2A que tá faltando. Alvenaria. A, E, A, I, A. São as letrinhas que estão faltando. E aqui, iglu, o I e o U. Oca, casa de alvenaria, iglu. A mamãe vai auxiliar vocês, tá certo? A mamãe ou quem está aí juntinho com vocês. Quais as letrinhas, quais as vogais que estão faltando nas palavrinhas. Façam aí. Pausa para vocês fazerem. E aí, escreveram as vogais nas palavrinhas que estavam faltando. Agora vamos virar o livrinho. E agora sim vamos conhecer algumas casinhas de alguns animais. Ó, temos aqui um ninho. Quem mora no ninho? O passarinho. Então já vamos ligar. Ó, o ninho, quem mora nele é a vaca? É o tatu? É a formiga ou é o pássaro? É o pássaro, tia Messi. Então, a moradia do passarinho é o ninho. Então, já puxa aí o passarinho para o ninho. E quem é que vive no pasto? Quem mora no pasto é a vaca, para ela comer aqui, ó, a graminha verdinha. Então, aqui é a casinha da vaca, o pasto. Aqui, ó, quem mora dentro de um buraco? Vocês sabiam que o tatu, ele não mora na superfície, ele cava, ó. Cava o buraco e mora lá embaixo da terra. O tatu, ele mora no buraco. Então, essa aqui é a casinha do tatu. E as formigas, elas fazem, ó, um montinho na terra. Cavam a terra, fazem um montinho e moram aqui, ó, no buraco embaixo da terra também. Então, ó, o ninho é a casinha do passarinho, liguem. O pasto é a casinha da vaca. O buraco aqui, ó, é a casinha do tatu. E essa casinha aqui feita uma montanha é a casinha da formiga. Então, ó, ligaram. O passarinho mora no ninho. A formiga faz a sua casinha de um buraquinho. O tatu também mora no buraco embaixo da terra. E a vaquinha mora no pasto. Então, essas são as moradias dos animais. E, pessoal, por hoje só vamos dar essas duas tarefinhas, porque já tivemos a brincadeira para não ficar tão cansativo. Então, ó, palmas para vocês e desde já um feliz Dia da Criança. E quem não doou o seu brinquedo, a sua roupa que não serve, ainda tá em tempo, tá certo? Então, vão lá doar e tira a foto para mostrar a tia Messia. Até amanhã na aula de amanhã é aula de matemática, porém, não vamos usar o livrinho, vamos só ter a brincadeira do Dia das Crianças. Amanhã, quinta-feira, tá certo? E tem outra surpresa, a tia vai postar pro papai e a mamãe mostrar pra você. Olá, crianças! Olá, família! Nesta quinta-feira, dia 8 de outubro, estaremos realizando a drive-thru em homenagem ao Dia das Crianças. Participem! Estaremos esperando por vocês das 16 horas às 18h30 em frente ao Colégio da Educação Infantil. Pegue sua bicicleta, seu carro, sua moto, dê uma passadinha. Vocês, alunos do 1º ao 9º ano que tem sua bicicleta, não deixe de participar. Vai ser super legal. Além de matar a saudade dos professores, vocês receberão um brinde e algum
algodão doce e a nossa alegria. Não deixe de participar. Não deixe de trazer seus filhos, papai e mamãe. Estamos aguardando por cada um. Beijo e até lá. Tchau.